Cadê ele? Tocou duas vezes embora. Ei, faz isso não. SCB. Não, menino, que rocha. Tem tanta bola pra você matar a garganta, pra matar logo essa. Olha na saída, porque ele tá muito cri-cri, hein? É o canal Sino aqui do Recanto. Vamos o Vinícius, Vinícius de Rubens. Ô Vinícius, friou Vinícius. Cuidado aí, Rubens, senão tu leva o capote agora, hein? Ele tá doido pra te contar o capote que é tudo dentro dele, hein? Forte demais. Vamos lá, agora vamos desse jeito, né? Bate, é o canal Sino aqui do Recanto, né? Bate, né? Na cama, vai embora, vem o braço. E o raio lá. Mário Marra, pede um pouquinho. Eu vejo de marcação, na cama do jogador, que é o que vem. É, que vem, cara. O Mário se aproxima mais do ataque. É, em tese é isso mesmo, mas acho que existe um problema ainda muito grande. Não morre nada, né? Ele vai ter que se jogar na posição, ele fica mais aberto. Ele tá o Aston Villa já sabe que ele tá perdendo o jogo. Mas corre. Já é 2,50 aí, tá? Porque o City era um time de ataque. É 1,25, né, pai? De ocupar um espaço, gerar um espaço. Não, você não quer recado. Esse cara não quer recado. Acho que eles viram que tá tentando jogar. Não dá, Deus. Isso é doido, né? Bate aí pela peça. Não foi nada, não sabe o lançamento. Socorreu. Socorreu. Socorreu.
vacina foi um atacante bastante viado, que tinha que dar Foi campeão, ganhou do pessoal. Vinícius perdeu.